O que você está vendo, Sunny? Uma estátua de Freya? Quem te colocou aqui em cima, gatinho? Então é assim. Mostre o percurso, ligeirinho. O único caminho é esse. Consegui. Quem diria que dá para capturar um som?
Esta é a montanha que procuro. Não há pico mais alto. Passe os olhos pela terra, minha amiga. Este parece ser o lugar. Vou te contar, anões preferem criar enigmas a uma trepada. Lá está a semente, nas garras rochosas da montanha. Um pouco de calor pode libertá-la. A semente só vai germinar quando eu a colocar na água. Preciso recuperar a raiz para Ivald antes que ela vingue. Veremos o que você fará com isso, Ivald.
Encontrei tudo o que você pediu. Quando pode terminar este cordão irrompível? Quando ele quiser ser terminado. Não dá para apressar esse tipo de magia. Ela flui a seu próprio tempo. Encontre-me quando estiver pronto. Por acaso, depois que falamos da Ruger, um primo veio contar sua história de espírito. Não confio em coincidências. Então isso é de graça. O que ele disse? Ele disse que seu cunhado Borin bebeu um hidromel feito em Jotunheim. E a ruga dele foi parar num bode. O espírito de um anão no corpo de um bode? E o mais estranho é que a irmã dele nem notou. Sabe! Nem tente me meter nisso. A torre está quase pronta. Não se preocupe, as horas dele estão acabando. Acabando devagar. Sinto a boca de uma armadilha se fechando em mim. Saber que está na armadilha é o primeiro passo para evitá-la. Você não se importa se eu me casar com esse tal construtor? Não tema, Freya. Seja o que estiver para acontecer hoje, você se casar com o construtor não está na lista. Pelo menos tenha a lucidez de admitir que traiu minha confiança. Eu errei ao usar você assim. Vou confrontar o construtor e arrancar a verdade dele. Uma desculpa frouxa, mas vai servir por hora. Depois que cuidar do construtor, aponte sua lança em Loki. Ele nos afundou mais nessa bagunça a cada oportunidade. Se Loki estiver tramando, vou assegurar um castigo com ou sem juramento de sangue.